Olá, sou o coach financeiro Natanael Buogo da Inteligência Aplicada e hoje vou falar. Você tem medo de investir? Muitas pessoas têm medo de investir por ter medo de perder o seu dinheiro. Mas, em contrapartida, não tem medo de financiar. Qual o maior risco? Eu investir e ter uma perda de rentabilidade ou eu financiar e perder um bem? Fica a pergunta. Fica a reflexão para você. Mas se você tem vontade, você quer perder esse medo de investir, entre em contato. Estou aqui para te ajudar e juntos fazer um planejamento financeiro de investimento para a sua vida.